santo, tu és santo, Deus. O que é o som do céu? É autoajuda? Não, é ajuda do alto. Nós vimos buscar Jesus que faz nova todas as coisas. Mateus 13:17 diz assim: e ouviu uma voz do céu que dizia: este é o meu filho amado, em quem eu tenho prazer. Quando Josué e Moisés ia descendo do monte, Josué para Moisés e diz assim: Moisés, eu ouço no arraial som de guerra. Moisés para Josué e diz: não, Josué, não é som de guerra, não é som de vencidos ou vencedores, mas são cânticos. Diga: Jesus é o caminho, é a verdade, é a vida. Diga: Jesus é a solução para Juazeiro. Diga: Jesus é a mudança que esse país precisa. Diga: Jesus é a salvação de toda a minha casa. Eu sei que tem profeta de Deus aqui nessa noite para profetizar isso comigo. Levante a mão para o alto se você pode e diga: Jesus é o que vai mudar esse sistema e vai tornar Juazeiro do Norte a capital do avivamento. Eu não sou o Cristo, mas eu sou uma voz do Cristo. Deixa eu ver se tem voz do Cristo aqui. Deixa eu ver se tem voz do Cristo aqui. Levanta a mão para registrar. Levanta a mão para registrar. O céu está registrando. O céu está registrando. Levanta a mão quem é. Levanta a mão quem é. Levanta a mão quem é. Voz do Cristo de Deus. As pessoas vêm buscar o que elas querem, mas nós que somos a voz do céu para esse Cariri, não temos que dar para as pessoas o que elas querem, mas o que elas precisam. Vai alcançar alguém da minha família. Ainda é esse ano, ainda é esse ano, ainda é esse ano. Quem crê segura, quem crê segura. Quem crê pega, quem crê pega. Quem crê pega. Não é a igreja que carrega placa, mas é a igreja que carrega bandeira. Faz muito barulho. O leão da tribo de Judá. Levante a mão pro alto. Libera, libera, libera. Tem gente chorando aqui, irmão. Se isso não for arrependimento, porque o Yeshua está aqui. É Ele quem convence, é Ele quem te toca.